Fala pessoal, esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Tudo bem com vocês? O nosso tema hoje é como está a vida dele ou dela? Vamos saber como está a vida dessa pessoa sem você? Número 1, Obaluaiê. Número 2, Pai Ogum. Número 3, Orixá Exu. Número 4, Pai Xangô. Como está a vida dele ou dela sem você, pessoal? Você vai mentalizar e nós vamos descobrir como está a vida dessa pessoa sem você, tá bom? Quero agradecer a todo mundo que tem se inscrito no canal, todo mundo que tem deixado like, todo mundo que tem ativado o sininho, pessoal. Você vai mentalizar a pessoa, tá? E vamos descobrir como está a vida dessa pessoa. Lembrando a vocês da promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar uma consulta, tá bom, pessoal? Lembrando que a opção 1 e 2 são para pessoas que já tiveram relacionamento com essa pessoa, tá bom? Opção 3 e 4 são para pessoas que nunca tiveram nada e você quer saber como está a vida da pessoa que você está a fim, tá bom? Simples assim. Você conhece alguém, é um amigo ou não, você quer saber como está a vida dessa pessoa. Mentaliza a pessoa, o tema é como está a vida dessa pessoa, dele ou dela, tá bom? Opção 1, Omolu. Opção 2, Pai Ogum. Obaluaiê e Pai Ogum, aliás, para quem já teve alguma coisa. Opção 3, Orixá Exu. Opção 4, Pai Xangô, para quem nunca teve nada com essa pessoa. Você está conhecendo ou é uma pessoa antiga da sua vida? Dê uma pausa no vídeo se você não conseguiu fazer a sua escolha. Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão comprido. Para quem escolheu a opção número 1 de Obaluaiê, salve seu Obaluaiê. Mentaliza aí. Vamos ver como está a vida dele ou dela. Vamos ver, pessoal. Lembrando que a número 1 é para quem já teve alguma coisa com essa pessoa. Alguém que já namorou, já ficou. Alguém que já teve alguma coisa. Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Para você que escolheu a opção número 1, do senhor Obaluaiê, vamos ver, pessoal, como está a vida dessa pessoa. Mentaliza a pessoa e vamos descobrir agora como está a vida desse ser amado aí, dessa pessoa. Salve, senhor Baluaia. Lembrando que é uma tiragem com várias energias. Se não combinar com a sua, é porque não é para você. Faça uma consulta com a sua energia, ok? Ou passe para o outro montinho. Como está a vida dessa pessoa, pessoal, hoje? Bom, eu vejo aqui que essa pessoa é uma pessoa que hoje a vida dela, ela está focando muito na área financeira, na área material, tá? Eu vejo que é uma pessoa que não perdeu o fogo nem a paixão por você ainda, tá? Na vida dela, ela ainda pensa em ter uma reconciliação com você. E isso, ela fica aí aguardando, esperando isso, tá bom? Para que um dia ela possa colocar o plano, os planos em prática. Eu vejo ela esperando uma oportunidade para fazer isso. Hoje essa pessoa se encontra com mais compreensão das coisas, tá? E vejo que essa pessoa está focada mesmo na área financeira, entendeu? E tem muito desejo de voltar para o seu caminho, tá? Realmente essa pessoa aqui está pensando muito em você. Hoje ela busca ter mais sabedoria. Hoje essa pessoa aqui é uma pessoa que ela tem um sentimento muito poderoso por você ainda, tá? E eu vejo ela, para não ficar pensando em você, ela focando mais no trabalho, entendeu? Ela até tentou ficar com outras pessoas, ou para quem está com uma outra pessoa, ela pode até estar com alguém sim, porém não tem amor por essa pessoa. Você que domina os pensamentos dessa pessoa. Ela é uma pessoa muito orgulhosa, é uma pessoa que hoje se encontra mais equilibrada, é uma pessoa que ficou mais fria, né? E agora eu falo para você o seguinte: é uma pessoa que morre de ciúmes de você e procura saber como você está.
Entendeu? Tem pessoas que te conhecem, que falam alguma coisa de você para ela. O desejo dessa pessoa é trazer segurança e estabilidade para você ainda. Essa pessoa não te esqueceu, gente. A maioria das energias aqui, essa pessoa realmente, ela pensa demais em você, tá? Pensa e pensa com o desejo de vir até você. É uma pessoa que ela vai esperar uma oportunidade para poder ter uma evolução em voltar para os seus caminhos, porque ela quer trazer uma mudança positiva para essa situação. E a vida dela está sendo trabalhar, está sendo focar nos projetos dela para realmente não ficar na tristeza, tá bom? Eu vejo que vocês realmente estão afastados, essa pessoa se isolou. Eu vejo que ela passou por um momento de desestabilização na vida dela e agora ela está montando uma estrutura para poder realmente tentar conversar com você, pelo menos, para ter um início futuramente aí. Eu vejo ela buscando novos caminhos de parceria financeira, novos trabalhos. Eu vejo ela tendo, sim, ficando, sim, com algumas pessoas para tentar te esquecer, ou já ficou, ou está ficando. Porém, não está tendo sucesso, porque só você mexe com essa pessoa. E aqui fala que o melhor para vocês dois ainda está por vir ainda, tá, gente? Essa pessoa e você vão viver uma história ainda, vai ter um encontro entre vocês ainda. Porque essa pessoa te ama e ela não vai conseguir tirar você do coração dela assim tão fácil, tá? E na vida dela, ela passa momentos assim à noite, ela fica pensando em você. Muitas vezes à noite ela fica pensando em você por alguma mania que vocês tinham de fazer coisas juntos à noite. Não é sexo não, gente, tô falando de outras coisas mesmo. Alguma coisa que vocês faziam à noite, essa pessoa sente muita falta, entendeu? Ou era uma conversa que vocês ficavam, ou era brincadeira, alguma coisa vocês faziam juntos. E isso essa pessoa lembra demais aqui. E essa pessoa está na sua linha de vida e logo, logo, vocês vão ter uma oportunidade ainda de ter uma conversa séria para poder definir a vida de vocês. Mas eu vejo uma energia muito bonita aqui. A vida dessa pessoa ainda está ligada a você. Se é isso que você queria saber. Salve o seu balão aí. Lembrando, não combinou com a sua energia? São várias energias, né? Não tem como combinar com todo mundo. Por isso, a importância de você fazer uma consulta com a sua energia. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho. O WhatsApp está aqui. Todo mundo consegue ver, né? Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. Por que que eu fiz isso? Teve uma pessoa que botou no comentário, você não mostra o telefone, você não fala. Nossa senhora, hein? É o que eu mais falo. Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano e fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho. Especialidade na área amorosa. Quero mandar alô para todo mundo que tem participado do canal. Pessoal de Juazeiro do Norte, Fortaleza, Ceará. Pessoal de Presidente Prudente, São Paulo. Pessoal de Campinas, pessoal da Suécia, Suíça, Portugal, Nigéria, México, Alemanha, Estados Unidos. Todo mundo ligado aqui. Pessoal da Inglaterra também, gratidão. Vamos para a opção número 2 do Pai Ogum? Você vai mentalizar a pessoa e vamos descobrir como está a vida dele ou dela. Mentalize essa pessoa. Lembrando que a opção 2 também são para pessoas que já tiveram relacionamento com essa pessoa, tá? A opção 2 é para pessoas que já teve relação. São para todas as pessoas que já tiveram relações com esse ser amado. Traz a energia dessa pessoa para cá. Pensa na pessoa e vamos juntos aqui descobrir, pessoal, como está a vida dele ou dela. Canal Enigma do Oriente, hein? Se não combinar com a sua realidade, já sabe. Faça uma consulta só com a sua energia, porque aqui são muitas energias, não tem como combinar com todo mundo, tá bom? Mas combina para a maioria. Só você ver os comentários aí que você vai ver que combina para a maioria. Salve, meu Pai Ogum! Vamos ver, para quem escolheu a opção 2, como anda a vida dessa pessoa em relação a você. Canal Enigma do Oriente, o canal da Coruja.
Então, pessoal, para você que fez a sua escolha pela opção 2 do nosso querido Pai Ogum, como anda a vida dessa pessoa? Bom, a vida dessa pessoa anda com muitas novidades. É, a pessoa tá aproveitando bastante a vida dela, tá bom? Só que o que que acontece aqui? Essa pessoa, ela está pensando muito no momento presente, no que ela está vivendo hoje, tá? Só que é uma pessoa que ainda tem uma forte atração por você. Por mais que ela queira demonstrar que está muito bem sem você, que não liga para você, é tudo fachada, tá, gente? Essa pessoa aqui vai vir comer na sua mão logo, logo. Por quê? Eu vejo ela mudando de atitude, tá? Por enquanto ela tá lá, tá tirando a onda dela, ela tá aproveitando, mas vai passar por um momento muito difícil e vai precisar de você, tá bom? Essa pessoa vai mudar a atitude porque ela tem sentimento por você. E logo, logo esse fogo dela vai passar aí, entendeu? Ela vai te procurar para falar de uma notícia ruim, alguma coisa que está acontecendo com ela que não está sendo legal. E com isso, você vai ouvir a voz da sua intuição e você que vai saber o que você vai querer fazer com essa situação. Mas que essa pessoa vem na sua mão, ela vem. Muitas pessoas aqui estão fazendo algum tipo de magia, de feitiço, para essa pessoa voltar. Se essa pessoa tiver com alguém, ela vai se separar, ela volta para você, tá? Eu vejo que essa pessoa aqui vai deixar florescer a relação de vocês, vai vir para uma nova reconciliação. Por um feitiço, simpatia, alguma coisa que você está fazendo, trabalho, essa pessoa pode estar com quem for. Ela larga e volta para a sua vida, para vocês terem um reinício, tá bom? A energia aqui é muito forte. Essa pessoa está com apego a você, está tendo desejo por você, não tira você da cabeça através de alguma coisa espiritual que você está fazendo. Ou são rezas, orações, trabalhos ou simpatia, tá bom? Alguma coisa está sendo feita aqui, aonde essa pessoa aqui realmente, realmente vai voltar para a sua vida. Vai vir transformada e o amor entre vocês vai florescer. Como está a vida dela? Pensando em você 24 horas, tá? Está curtindo com alguém, sim, por pouco tempo. Vai ter uma separação. E ela vai te contar o que aconteceu para ela se separar, tá? Essa pessoa vai se separar para ficar com você. Ou seja, possivelmente de início vai ter um triângulo amoroso entre vocês, mas ela larga essa pessoa para ficar com você. Quem está no triângulo amoroso, essa pessoa vai largar a outra para ficar com você. É certo. Por que que eu falo isso? Vejo comemorações no seu caminho referente a essa situação. Eu vejo conclusão de um projeto. Você que é macumbeiro, é macumbeiro. Você que fez trabalho, você que fez trabalho, simpatias, vai ter a conclusão desse projeto sendo benéfica para você na sua vida amorosa. Só aprenda a esperar, tá? Espera que o que foi feito vai dar efeito. Relacionamento é seu. Essa pessoa volta para sua vida. Não demora, apenas tenha um pouco mais de paciência. É isso que o Pai Ogum fala para você aqui, tá? Lembrando, não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta com a sua energia. Nosso WhatsApp é o 2199 703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho. E especialidade na área amorosa. Temos uma promoção aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar horário. Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano, tá bom? Esse é o canal Enigma do Oriente. Participe da promoção aonde eu respondo 5 perguntas, hein, pessoal? Por um valor simbólico, a resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp. Bom, opção 3, Orixá Exu. Salve, Orixá Exu. Essa opção 3, você quer saber como está a vida dele ou dela, essa pessoa que você quer se envolver, essa amizade colorida, essa amizade antiga aí.
Como está a vida dele ou dela em relação a você? Mentalize essa pessoa, por favor. Traz a energia dessa pessoa para cá. Eu sou Igor Silva. Quem é você? Fala aí seu nome. Fala a cidade e estado que você está falando. Opção 3, para quem nunca teve nada com essa pessoa, como está a vida dele ou dela? Para você não entrar em furada, fiz esse tema aqui para você saber. É, sabe por quê? Você é minha inscrita querida, meu inscrito querido. Mentaliza aí essa pessoa, como está a vida dele ou dela? Vamos ver, mentaliza, traz energia dessa pessoa para cá, hein? Então, para você que escolheu aqui a opção 3 do Orixá Exu, como está a vida dele ou dela hoje? Hoje. Pessoal, hoje essa pessoa está focada no lado material. Veja essa pessoa aqui realmente aproveitando oportunidades financeiras que estão vindo. Eu vejo essa pessoa aqui querendo encontrar o amor da vida dela, tá? Pode ser você, pode ser. E eu vejo essa pessoa aqui trabalhando muito. E com esse trabalho que ela está tendo uma segurança muito forte na área financeira. Ela está transformando a vida dela, tá? E eu vejo ela totalmente equilibrada financeiramente. E com isso, essa pessoa pensando agora na área amorosa. Você, essa pessoa vai te mandar algum tipo de mensagem para se reaproximar, vai te fazer algum tipo de convite, vai trazer uma notícia fresca para você. E você que vai decidir o que, que você vai fazer com essa notícia, tá? Eu vejo aqui essa pessoa com muita lealdade, com muita fidelidade a você, tá? Essa pessoa já tem um sentimentozinho por você aí, tá? Não é um sentimento qualquer. Eu vejo uma conexão entre vocês e possibilidade de você e essa pessoa concretizarem os sonhos juntos aí. Uma chance de um amor para você e essa pessoa, tá? Aqui essa pessoa vibrou financeiro, vibrou estabilidade e agora está vibrando o amor. Ela está fazendo tudo certinho, ela está seguindo as etapas para ter um equilíbrio aí. Ela já planeja, tá? Falar alguma coisa com você aí, essa pessoa que você pensou. Ela está meio que encantada com você. Essa pessoa aqui, eu vejo que ela finalizou alguma coisa na vida dela aí, tá? Ela não estava passando por um bom momento, só que agora ela se reencontrou, tá? E ela já planeja, sim, falar alguma coisa com você. É uma pessoa hoje que ela está muito espiritualizada, é uma pessoa hoje que está com um equilíbrio emocional muito forte, um equilíbrio espiritual muito forte, tem uma conexão com você, pensa em você também, tá? E tem um desejo aqui muito forte por você. Só que essa pessoa sabe que vai ter que fazer uma escolha se ela quiser ficar com você, tá? Por quê? Tem uma outra situação na vida dela que ela vai ter que optar por você ou essa situação. Mas aqui eu falo que você, disparadamente, você sai na frente aqui, tá? E essa pessoa tá assim, a vida dela está realmente passando por um momento maravilhoso onde ela enterrou, está enterrando o passado, está se livrando daquelas falsas crenças limitantes que ela tinha e equilibrou o lado financeiro e agora ela está buscando equilibrar o lado dela amoroso. No lado dela amoroso, quando eu perguntei pelo lado amoroso, apareceu os pensamentos em você ou possibilidade de ter relacionamento com você. Por quê? Porque essa pessoa tem outras opções também, tá? Então, se você gosta dessa pessoa, se você acha que vale a pena para você, o momento é esse de você se reaproximar, até porque essa pessoa vai ter que fazer escolhas, tá bom? Mas ela já tem um sentimento por você, ela já te olha de uma maneira diferente, tá bom? Essa foi a opção 3 do nosso querido Orixá Exu. Se você achou que não combinou com você, porque são várias energias, faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, especialidade na área amorosa, ta bom? Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. Esse é o canal Enigma do Oriente. Obrigado a todo mundo que está se inscrevendo, todo mundo que tem deixado o like, todo mundo que tem ativado o sininho,
todo mundo que pega o vídeo, compartilha nos grupos do WhatsApp, muito obrigado, tá? Você que compartilha o grupo, tira um print, você compartilhando o nosso vídeo nos grupos aí, que eu vou te dar um presente, tá bom? É, canal Enigma do Oriente. Bom, vamos para a opção 4, a opção do nosso querido Pai Xangô. Salve, Pai Xangô, salve a sua força. Vamos ver como está a vida dele ou dela. Mentaliza a pessoa aí. Lembrando que aqui é uma opção para quem nunca teve nada com essa pessoa, tá bom? Salve, Pai Xangô. Como está a vida dele ou dela? Mentaliza aí. Traz energia dessa pessoa para cá, por favor. Nós somos do canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva, de Niterói, Rio de Janeiro, para o mundo. Quero mandar alô ao pessoal lá da Califórnia. Pessoal participando. O YouTube é maravilhoso, né, pessoal? Olha isso: Califórnia, Portugal, Lisboa, Suécia, Suíça, Estocolmo, né? México, Paraguai, Uruguai, Brasil. Todo mundo ligado aqui, ó, no canal Enigma do Oriente. Fala pra mim, por favor, o país, o estado e a sua cidade aí nos comentários. Um beijo para você que não é inscrito. Peço a você que se inscreva no canal, dê uma oportunidade pro canal, dê uma oportunidade para você conhecer o nosso trabalho, tá bom? Vamos para a opção número 4, para quem nunca teve nada com essa pessoa. Opção do nosso querido Pai Xangô. Como está a vida dele ou dela? Mentaliza aí, por favor, essa energia. É uma pessoa que você nunca teve nada. Como está a vida dele ou dela em relação a você no dia de hoje? Pessoal, essa pessoa aqui, ela pode ser casada, tá? Eu vejo essa pessoa aqui, ela tem um relacionamento amoroso, entendeu? Só que ela sabe que tem que fazer uma escolha. Ponto. Eu vejo essa pessoa aqui planejando em fazer essa escolha. Por quê? O casamento dela, a pessoa que ela tem, não está legal, tá? Relacionamento não está bom aqui. Se você não sabe que essa pessoa tem alguém, ela tem alguém sim. Ela tem um namorado, ou é casada, ou é casado, alguém ela tem. Só que não passa por uma boa situação e por isso ela pensa em fazer uma escolha. Eu vejo essa pessoa aqui se comunicando com você com muito desejo, com muita paixão. Essa pessoa tem muito desejo por você. Essa pessoa aqui, ela gosta de estar com você. Ela sente felicidade quando está ao seu lado. E tem um apego a você. Eu vejo uma harmonia acontecendo entre vocês, tá bom? Bom, eu vejo aqui também essa pessoa, vale a pena você lutar por ela. Essa pessoa está passando por brigas, barreiras, por dificuldades com quem ela está. Ao seu lado, as conversas, o tempo que ela fica ao seu lado, você traz alegria, você traz iluminação na vida dela, você traz momentos felizes, e com isso essa pessoa está se apegando a você. Aqui essa pessoa sabe que vai ter que tomar uma decisão, tá? Vai levar um tempinho, mas ela vai ter uma conversa com você e vai falar o que ela se decidiu. E essa amizade de vocês vai virar alguma coisa a mais, tá? Porque essa pessoa, ela gosta muito da atenção que você dá para ela, do carinho que você dá para ela, tá? Teve gente aqui que já teve algum tipo de relação sexual já com essa pessoa. Nada sério, mas teve. E essa pessoa vai se envolver ainda mais com você. Eu vejo essa pessoa querendo algo a mais com você. Eu vejo o relacionamento aqui acontecendo pela atração física de vocês. Mas não vai ficar só no sexo. Isso aqui vai muito mais além do que só sexo, entendeu? Pode estar tendo sim sexo, mas não vai ser só isso. Eu vejo uma afinidade maior na vida de vocês, tá? E com isso, essa pessoa escolhendo você, optando de estar e ficar com você, tá bom? Se não combinou com a sua realidade, é porque são muitas energias. Faça uma tiragem com a sua energia, tá bom? Somos do canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Se você gostou dessa tiragem, deixe o seu like, ative o sininho e se inscreva em nosso canal, tá bom? Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. Um beijo para todo mundo, fique bem.